tapioca, alguma coisa. Aí eu fiz. Eu acho que nessa aqui ainda tem, Jorge. Vem. Dá um cafezinho, Jorge. Eu vou você gosta, ali? Ali, ó, tá com ele lá, lá na redação. Ó. Aí você bota dois aí, por favor. É, Jorge. Vila, você que me gastou. Acho bem.